Velocidade máxima. Keanu Reeves, Sandra Bullock. Eles estão numa bomba relógio sobre rodas. Há uma bomba neste ônibus. Se diminuir, ele explode. E vão passar por cima de tudo numa verdadeira corrida contra a morte. Velocidade máxima. Neste domingo, depois do Grande Prêmio do Brasil de Fórmula 1 em temperatura máxima. Quem tem Globo, tem tudo.